chegam numa urgência, eles têm o atendimento do pronto-socorro, e aí se o psiquiatra verifica a necessidade de internação para fazer a desintoxicação e trabalhar a dependência, ele é encaminhado, ele é internado e encaminhado para a ala de álcool e drogas. Que perspectiva teórica utiliza para guiar seu trabalho? Eu sou psicanalista, né? Então eu me guio pela psicanálise. Mas lá na AD a gente está com um psicólogo agora também, que é da corporal, psicoterapia corporal. Então eu me guio pela psicanálise e ele pela psicoterapia corporal. Você poderia descrever um pouquinho a sua perspectiva teórica? Bem, para a psicanálise, a dependência química ela vai ter a ver com uma dependência constituída pelo sujeito. Então, nem todo mundo que usa uma certa droga ou álcool vai se tornar um dependente químico. E que essa dependência, ela vem servir a alguma coisa. Alguma coisa na história do sujeito, na vida do sujeito, que se satisfez ou que serviu, como a gente fala às vezes, como uma muleta para ele conseguir enfrentar certas dificuldades. Então, para a psicanálise, para tratar a dependência, não adianta tirar, né, a droga, o álcool, o cigarro, o que seja, mas o que você precisa é tratar o que está por trás, o que é que levou essa dependência, que encontro foi esse, com a experiência que ela teve ao usar droga, o que é que se realiza nesse uso de droga, né, nessa dependência, e quais as alternativas o sujeito pode encontrar fora dela. Então, se a pessoa diz, quando eu estou trabalhando eu não bebo, a gente vê isso como uma boa alternativa já para o tratamento, para a cura. Né? E a gente não pode olhar com um olhar moralizante. Ah, as pessoas têm que parar de usar droga porque é errado ou porque faz mal. Né? Elas têm que usar, têm que parar de usar se aquilo está trazendo prejuízo para elas, não é uma decisão minha, é uma decisão que tem que ser delas. E a gente tem a tendência a achar que toxicômano, que dependente químico, né, são só esses pacientes que estão aqui. Mas na verdade todos nós nos utilizamos de certos vícios, digamos assim, certas dependências na nossa vida mesmo. Né? Por exemplo, uma pessoa que trabalhe horas e horas, esteja acabando com a sua saúde, né, esteja extremamente estressada e não consegue diminuir o seu ritmo de trabalho. Então, todos nós temos os nossos vícios e as coisas que a gente tem dificuldade de abrir mão. Então, os dependentes químicos são as drogas. Por que você escolheu essa perspectiva? Porque eu acho que é que mais condiz com a experiência subjetiva. Acho que é que vai mais olhar para a questão da estrutura humana, da estrutura subjetiva, e que eu acho que aponta coisas que para mim fazem total sentido. É, claro que qualquer pessoa que siga outra perspectiva talvez diga a mesma coisa, mas para mim a psicanálise é que vai melhor entender o que é humano, o comportamento humano, as manifestações, as coisas pelas quais a gente passa. Que atividades são executadas no seu contexto de trabalho? Bem, a gente lá no pronto-socorro faz entrevista com os familiares, né, quando o paciente chega para saber o motivo da internação. Então a gente conversa com esse familiar, que é muito importante até para a gente trabalhar já um pouco a família. Normalmente, né, aí o paciente acaba ficando, digamos, a gente começa os atendimentos com ele. Então são feitos atendimentos individuais ao paciente. Né? Normalmente a gente não tem tempo de fazer assim, muitos atendimentos. Então acaba que o paciente é atendido pelo psicólogo, acho que no máximo umas duas vezes por semana. Agora, claro, a gente, como é plantão, né, se houver necessidade, o paciente tiver uma necessidade, a gente é chamado e atende mais vezes. Mas como a gente tem em torno de 15 a 18 pacientes, não dá tempo de atender todo mundo mais do que uma ou duas vezes por semana. E aí a gente participa de oficinas, né? Então grupo operativo com os pacientes, grupo de família, que aí os familiares é que vêm, né, para participar. Eles vêm também para a quadra, às vezes tem atividades externas com os pacientes da enfermaria de álcool e drogas, não tem tanta atividade externa, porque normalmente eles ficam
em torno de 15 dias, né, de 2 semanas, que é o tempo para desintoxicação. E aí, nessa fase, né, não há muita atividade externa, mais atividades lá dentro. E aí são os atendimentos individuais, e os grupos e os atendimentos aos familiares, né, o principal que a gente faz. E reuniões de equipe para discutir os casos. Dê um exemplo da atuação profissional. Essas entrevistas mesmo com os familiares, né, perguntando o que é que fez com que eles trouxessem esse paciente para cá, ou quando o próprio paciente vem perguntar por que ele está vindo, né, fazer toda uma anamnese da história do paciente. A gente não faz aquela anamnese exatamente psicológica, mas da história, do motivo da internação, do que desencadeou a necessidade de busca pela internação. E aí o paciente vai contando sua história. Alguns pacientes vêm bem arredios, sem querer estar internados, principalmente quando a família traz, e aí a gente vai trabalhar isso, tentar ver essa responsabilização do paciente. Qual a parte, como o Freud já dizia, qual a parte, né, dessa história, né, que toca ele e que ele é responsável? Né? Porque é muito comum os alcoolistas, dependentes químicos, outros também, acharem que os outros é que estão incomodados, né? Para eles tudo está bem. E em poucas sessões a gente já consegue transformar isso, porque é muito nítido, né? Nítida as perdas que o paciente acaba tendo. Perderam relacionamentos, contato com os filhos, objetos de casa, porque vendem, confiança dos familiares. E aí a gente vai trabalhando isso, né? De que alternativas existem para ele, que eles encontrem. Não sei o que vou dizer quais são as alternativas possíveis, mas através do que o paciente se interessa, de como ele gere a vida dele mesmo, quais são os interesses dele, o que ele costumava fazer, que coisas ele foi perdendo que gostaria de resgatar, que a gente vai trabalhando. Como essas atividades podem ajudar o dependente químico no processo de reabilitação? Eu acho que é um pouco isso, do contato que ele vai tendo com o sentido dessa dependência química na vida dele e começar a poder enxergar outras possibilidades. E aí não é só enxergar, porque isso muitas vezes eles já sabem, as pessoas já dizem para eles o que eles devem fazer. Mas eles reconhecerem em si e se reencontrarem com o desejo de fazer outras coisas também. E sair daqui um pouco mais fortalecido para que essa possibilidade seja realmente algo que eles possam dar continuidade. Você acredita em cura na dependência química? Sim, a gente tem muitos pacientes que se curam, nunca mais usam, mas a dependência química, o trabalho com a dependência química é um trabalho de recaídas. Quem trabalha com dependência química tem que ter a perspectiva de que uma das possibilidades é que o paciente recaia e retorne para cá. Mas existe sim cura, existem pacientes que nunca mais usam, mas existem aqueles que passam a vida em tentativas de abandonar o uso e insucessos. Que drogas são mais difíceis do cliente ficar abstinente? Existem duas características da dependência. Existe a dependência orgânica, que seria a química realmente. Também tem a dependência psicológica. Eu costumo dizer que a dependência química é a mais fácil de tratar, tanto que normalmente em 15 dias de abstinência o organismo já não pede mais aquela droga. O que a gente vê que os pacientes sofrem mais, né, quando são dependentes, é a heroína, mas a heroína não é muito presente aqui. A gente vê mais em relação ao crack e em relação à cocaína e ao álcool. E me parece que a questão social influencia muito nessa dificuldade de manter uma abstinência. Então, o crack, por ser uma droga barata e de muito prazer, atinge camadas da população que passam por muitas dificuldades. Eu diria que talvez seja uma das mais difíceis por conta do preço acessível e de ser uma alternativa para uma população muito sofredora, digamos assim. Então, aqui na nossa realidade, eu vejo como o crack, porque é uma droga que destrói mais o organismo,
quando a pessoa fica sem usar, ela passa mal mesmo. Assim, é quase como se ela depois precisasse usar para se sentir bem, né? Mesmo que não esteja querendo, né, ter o barato, digamos, mas ela está passando tão mal que ela precisa. E o álcool também, né, traz muitos problemas quando é utilizado por um longo período. Então os pacientes ficam trêmulos, vomitam, têm alucinações, delírios, né, e também acabam sofrendo muito nesse período de abstinência. Mas passados 15 dias, o que fica principalmente é a dependência psicológica. É aquele prazer que você sabe que naquele lugar ali você vai ter, né? Então é como se você estivesse passando por uma dificuldade e você sabe que com aquela droga aquele mal-estar vai passar. E ela tem dois caminhos: ou ela enfrenta aquilo com toda a dor, ou ela usa a droga e se anestesia. Então eu acho bem difícil falar assim da droga que seja mais difícil, porque eu acho que a condição social da pessoa, a condição psicológica, influencia muito, né, na dificuldade de se manter uma abstinência e no preço dessas drogas, né? Mas conhecidamente a heroína é uma das drogas assim mais difíceis, e uma das menos é o LSD. E a gente nem tem pacientes aqui, a gente nunca recebeu paciente que seja viciado só em LSD, porque é uma das drogas que menos vicia, né? E aqueles que ficam viciados são bem mais por questões psicológicas mesmo. Quais as dificuldades com os usuários vocês encontram aqui? As principais dificuldades que a gente encontra são sociais e de abandono familiar, que também é social. Nessas sociais inclui também fortemente a questão dos serviços públicos deficitários. Esse é um problema bem grande também. Então, muitos pacientes que eram para ser tratados em CAPS, aí o CAPS não está funcionando há algum tempo, ou não tem vaga, tem para o João Machado. Mas com os pacientes em si, as enfermarias de álcool e drogas, elas são caracterizadas por serem enfermarias, que às vezes entra droga, porque o familiar traz escondido, consegue entrar problemas, em relação a furtos, são pacientes que normalmente associam, não quer dizer que todo paciente dependente de seja assim, mas tem muitos que tem história de roubo, de furtos, e aí até algumas alterações, alguns transtornos que a gente chamaria assim de personalidade, no sentido de ser paciente mesmo que burlam as regras. Então os dependentes químicos são pacientes que burlam mais as regras do que os pacientes com transtornos mentais. Os pacientes com transtornos mentais até têm às vezes dificuldade de internalizar como é que as coisas devem funcionar, às vezes também, nem sempre. Mas com os dependentes químicos a gente vê mais essa atitude desafiadora, de querer contestar, de querer pular, né? Já teve o caso de uma paciente, eu estar na quadra e de repente eu vejo ela pegando meu celular do meu bolso, né? Isso já é um paciente com transtorno mental, faz isso mais de maneira desorientada, achando que é dele, né? Não tem esse limite entre o eu e o outro, às vezes. Então, com a dependência química, a gente tem esses problemas relacionados ao tráfico mesmo, aos furtos, a querer burlar as regras, mas assim, a gente não pode também dizer que todos sejam assim, mas uma das dificuldades são essas. E do abandono familiar, que muitas vezes as famílias já estão cansadas de tudo que passaram, porque a dependência química traz problemas para os familiares, se não me engano. Dependente químico afeta pelo menos 4 pessoas da família quando adoecem junto. Então, essa dificuldade com os familiares também é grande, nesse tratamento. Então, acho que seriam essas do que eu posso lembrar agora.